Aos tempos de perdição, ondas turbulentas marcavam a destruição. O terror obsessivo podrificava a face da vida em uma brutalidade que ficará marcada na memória para a eternidade. E aos braços da vida lhe estendia a mão como uma brisa suavizando o teu olhar no horizonte. Em torres pedrificadas onde milhares de passos percorrem, o mal açoita na espreita de um único vacilo do ser humano. Hoje, em uma lacração chamada The Boiler Room, a história presa em um único lugar por onde meus passos percorreram. Trago a vocês The Boiler Room. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, eu estou no local, ok? Tá? Para aquelas pessoas que conhecem aqui, este é o local onde eu faço os resgates. Estou fazendo uma live nesse momento, gravando com a minha câmera, certo? Tá? Espero conseguir algo para vocês, porque aqui o local é pancada. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Está posicionando a minha câmera, ok, pessoal? Tá? Para que ela grave aqui também. Ok? Deixa eu ver aqui. Cara, não consigo ver nada com essa luz. Não está pegando legal. Tá pondo aqui em cima. Eu acredito que fique melhor. Ok. Pegando a fita aqui. Está colocando aqui. Ah, para me enxergar aqui, pessoal, a letra da música, ok? É a primeira vez que eu faço isso, tá? Espero que essa internet não caia. Tamo junto, Dri. Obrigado por fortalecer aí, ok? Ah. Sangrando planos. Nesta noite obscura, misturadas com o vendaval. Cada sopro ao redor, os poros salvam a mentalizar. A visão do convite a te incorporar. Nestas paredes, o castigo de um sentimento, sometendo tua presença, sussurrando ao pulsar o medo. Portas se fecham ao sumir de um vulto negro. Em tuas costas, dedos elevam a presença fria. Sangrando planos, eterna morte de lamentação. Sangrando planos, eterna morte de lamentação. Esta noite obscura, misturadas com o vendaval. Cada sopro ao redor, os poros salvam a mentalizar. A visão do convite a te incorporar. Nestas paredes, o castigo de um sentimento, sometendo tua presença, sussurrando ao pulsar do medo. Porta
portas se fecham ao sumir de um vulto negro. Em tuas costas, dedos elevam a presença fria, sangrando planos, eterna morte de lamentação. Sangrando planos, eterna morte de lamentação. Memória sobrenatural. Memória sobrenatural. Cê é louco. A energia aqui do lugar, pessoal, ela é forte. Ela é forte, ok? Como vocês podem ver aí, ok? Estou dentro do The Boiler Room. Para aquelas pessoas que conhecem aqui sobre o local. E sabe de tudo o que eu já resgatei, ok? Vou estar trocando aqui a letra agora, certo? E tocando a última música aqui pra vocês. Vou colocar aqui. Finalizando, espero que vocês curtam e tenham curtido. Eu falei pra vocês que um dia surpreenderei vocês, tá? Meu estômago tá doendo, pessoal, ok? É isso. Tamo junto, agora e sempre.
Bom, é isso aí, pessoal. Eu retirei aqui, tá? Tava aqui o tripé aqui com o celular, eu retirei. Tá? Essa câmera aqui, essa lanterna aqui esquentou bastante. Vou estar acendendo essa aqui no momento. Tá? Opa, cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Cara, dá uma... Opa, cara, olha isso. Cara, essa boneca mexeu. Essa boneca mexeu, pessoal. Cara, essa boneca mexeu. Opa. Cara do céu, que sentimento horrível, pessoal. Cara, que sentimento horrível. Fora que eu acabei de passar aqui, tá? Cara, que sentimento horrível. Escuta isso? Escuta. Cara do céu. E olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Olha isso, ó. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. É impressionante, tá? O que essa boneca... Ela lacrimeja. Eu não sei o que que é isso. Opa. Cara, você é louco. Tá funcionando a cadeira aqui, pessoal. Tá? Novamente aqui, ó. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso. E olha aqui, ó. E olha aqui. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Fica muito escuro se eu apagar, tá? Fica muito escuro. Cara, você é louco. Tem uma vela aqui ao lado. Eu vou estar fazendo o seguinte. Eu vou estar posicionando ela aqui agora. Certo? Eu vou estar acendendo. Difícil pegar a esquerda do bolso.
agora dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, você é louco. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha aqui, ó. A vela tombou, tá? Tá firmando ela aqui agora. Impressionante, é impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou posicionar a câmera aqui, tá? Vou virar pra mim. Deixa eu ver aqui se tá pegando, ok? Tirar aqui a bateria desse bolso pra eu poder sentar, certo? Eu acredito que esteja me pegando aqui, certo? Ok? Estou pegando a vela. Eu acabei de acender, certo? Caiu no meu dedo aqui. Tá caindo muito. Tá me queimando aqui. Impressionante a forma que ela tá queimando, tá? Cara do céu, você é louco. Olha isso. Olha isso. Dá uma olhada aqui como ficou, pessoal. Tá? Peguei a câmera pra vocês verem. Tá? Vou posicionar de novo aqui, ok? Só que dessa vez vou acender aqui essa lanterna pra clarear aqui bem, tá? Ok? Deixa eu ver aqui se ela está clareando legal, ok? Cara, eu não consigo ver nada. Por causa dessa lanterna. Tá muito focada em mim. Meus olhos, cara. Me cegou agora, pessoal. Vou tentar segurar aqui assim, ó. Tá? É impressionante as coisas que acontecem aqui dentro desse lugar, pessoal. É impressionante. É impressionante as coisas que eu passo. O sentimento que eu tenho aqui desse lugar, tá? Esse local é um local onde as coisas são resgatadas e colocadas aqui, como eu falei aí. Eu fiz uma live aqui dentro, certo? Aonde aquela esfinge... Vê aqui se eu tô conseguindo focar nela. Aonde aquela esfinge... Vem aqui. Eu acho que deve estar pegando pra vocês. Aonde aquela esfinge lacrimejou, certo? Olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó! Olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem, ó. Olha isso, cara. É impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. Olha isso, ó. Cara, você é louco. É impressionante, pessoal. Eu falei pra vocês. Olha isso, ó. Eu falei pra vocês, tá? Eu fiz... Thank you.
Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante isso aqui que vocês estão vendo, tá? Olha isso, ó. Olha isso, ó. Pra vocês verem, ó. Olha isso. É impressionante, ok? Eu posicionei a câmera aqui, vou virar de novo, tá? Pra mim aqui, certo? Eu não consigo entender nada aqui, eu não consigo ver, pessoal. Mas eu acredito que deve estar me pegando aqui, certo? Cara, é impressionante o que aconteceu ali. E o que está acontecendo aqui dentro desse lugar? Eu não estou conseguindo me ver aqui, ok? Eu espero que esteja focando certo aqui para vocês, ok? Eu espero que esteja pegando aqui, tá? As coisas aqui no local, certo? Eu peço, nesse momento, que vós diga algo pra mim mentalmente. O que tem aqui nesse momento, apesar de algumas manifestações de lugares diferentes? O que está mais próximo nesse momento? Cara, essa luz tá bem nos meus olhos, pessoal. Pessoal, olha isso mexendo. E a máquina também mexeu. A máquina também mexeu, pessoal. Cara, foi impressionante. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, pra vocês verem. Olha isso. Cara, é impressionante, pessoal. Opa! Cara do céu! E olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. A vida só com o tempo passa e eu estou aqui. Em nosso quarto, perfume ainda está.
fale aí pra sempre. Sempre vou te amar aí pra sempre. Sempre para amar. Sobrenatural.